tudo bem com vocês? Espero que sim. Nós estamos aqui na BR-381, sentido aqui Belo Horizonte, no município de Antônio Dias. É um trecho que está duplicado, foi entregue em 2022. Mas nesse vídeo eu vou levar vocês até a barragem em Antônio Dias, que está logo à frente aqui, a entrada, quilômetro 299, igual vocês estão vendo. Então eu vou levar vocês até lá, mostrando o acesso através da lente instalada no capacete, porque nós mostramos um vídeo da situação da barragem quando estava totalmente esvaziada. Foi feito um trabalho da CEMIG, manutenção, então foi necessário esvaziar a barragem Antônio Dias e também a barragem Severo. Barragem Severo porque é o Ribeirão Severo, também tem outra barragem em que recebe parte da água da barragem aqui de Antônio Dias. Se você está chegando na página agora, seja bem-vindo. Então, para você entender o que nós estamos falando, se você pesquisar aí sobre, no canal Carlos Drone, barragem Antônio Dias, barragem esvaziada, aí você vai entender do que estamos falando, porque nós mostramos a barragem totalmente esgotada, permanecendo somente o curso normal do rio Piracicaba, caso não tivesse a barragem. Então ela foi esvaziada, também foi esvaziada a barragem lá do Ribeirão Severo, feita a manutenção, então iniciando hoje o enchimento, né, da barragem de Antônio Dias. Hoje, 1º de julho de 2024. Se você gostar do vídeo, deixe um joinha. E se você não é inscrito, se inscreva em nossa página. Antônio Dias foi fundado em 1705, para vocês terem ideia, né? Acho que 318 anos. E a barragem no qual eu vou mostrar vocês, mas não nesse vídeo, tá? Nesse vídeo nós vamos chegar lá e depois farei o vídeo aéreo para que vocês saibam como que está no dia de hoje. Mas a barragem Antônio Dias, construída, iniciou a construção em 1947, 1951, ela foi inaugurada. E o que chama atenção, pessoal, que foi construído dois túneis. Esses túneis para levar água até o Ribeirão Severo, tá? Aí você imagina bem. Dois túneis, é tubulação não, tá? Dois túneis. Um com 2.650 metros e o outro com 2.550 metros. Aí vocês imaginam, né, essa perfuração como foi. Evidentemente, eu não sei a dimensão desses túneis, mas cabe uma pessoa e também uma máquina. Eu acredito que sim. Se eu conseguir encontrar a dimensão desses túneis, né, o diâmetro, ou no caso, o tamanho desses túneis, eu vou... o diâmetro interno eu vou mandar para vocês, tá? Então nós entramos aqui já no perímetro urbano de Antônio Dias, uma cidade com quase 10 mil habitantes, mas a maioria das pessoas era sair daqui para trabalhar nas cidades próximas, como Timóteo, Ipatinga, e acontece também encontro de motociclistas aqui em Antônio Dias. Aqui é o perímetro urbano, não é isso mesmo, meu amigo Elienay? Então, voltando a falar sobre os túneis, vocês estão acompanhando aí no Waze toda esta nossa trajetória.
Aí você também pode deixar seu comentário, tá? Sobre o que estamos vendo. Logo mais à frente, vocês já podem ver no Waze, nós vamos entrar à esquerda, porque a direita chega até o centro da cidade de Antônio Dias. Então nós vamos entrar aqui, olha, para acessar a barragem, tá? Aí vocês vão poder ver depois, na sequência, o vídeo aéreo. Aqui só, barragem Antônio Dias, né? Essa Carvalho. O rio está do outro lado, vai dar pra gente mostrar pra vocês agora, não. E também, vocês vão poder acompanhar o outro vídeo lá da barragem do Severo. Porque eu não sei se eles estão enchendo esta barragem aqui, Antônio Dias, em conjunto com o Severo. Eu não sei dizer. Eu acredito que não. Porque tem uma questão também, pessoal, do meio ambiente. Tudo, então esse processo, ele leva em consideração as questões ambientais, tá? Isto é a informação oficial, tá? Porque para esse trabalho que foi executado, teve a participação dos órgãos ambientais, polícia ambiental, então abrangiu uma série de órgãos para este trabalho realizado pela CEMIG. Esse trecho aqui, nós já estamos chegando no local, que vocês estão vendo no Waze, 700 metros. É onde, olha, para vocês terem ideia, deixa eu ver se eu localizo aqui. Nós vamos ver o primeiro túnel, que foi feito também a obra no primeiro túnel, que é este que está aqui, pessoal. Aqui, ah, tá. Olha, aqui é um dos pontos que são dos túneis, olha. E o túnel passa aqui por baixo, ó. Corta isso aqui tudo, tá vendo aí? Isso aqui é a casa de bombas. É um dos túneis, eu disse para você, um com 2.550 metros e outro com 2.650 metros. Talvez uma diferençazinha aí, pequena um para o outro, tá? Aí mais à frente está o segundo túnel. A função dos túneis é levar água até a barragem Severo, que por sua vez leva água para movimentar os geradores, as turbinas, na hidrelétrica de Sá Carvalho, tá? Aqui está a outra, o outro túnel, nesse ponto aqui, ó. O pessoal tá fazendo ainda os trabalhos da CEMIG, que tá por aqui ainda, porque não foi complementado. Aí nós vamos, opa, aí nós vamos lá mais à frente, que é onde está a barragem. Aí vocês vão acompanhar no outro vídeo, tá, pessoal? Esse primeiro vídeo aqui é só mostrando para vocês como que chega até aqui. Obrigado a todos os amigos que assistem e prestigiam nossos vídeos. Passando lado a lado aqui. Assiste os nossos vídeos. Cumprimentando a galera ali. Então é isso aí, chegamos aqui. Abraço ao Ramon, nosso amigo Antônio Lage e todos vocês. No mais, ah tá, deixa eu só falar aqui. Aqui é a passagem de nível e a barragem está à nossa direita. Um forte abraço a todos e no mais, tudo de bom para vocês!